kimikula kioro Viva na mi porta, mi po viva lo mi te Aliatas di mamento, mi tambetas di mele Aliatas di mamento, mi tambetas di mele Mi qua sina, mi pora si dalia Udalia vira romba, todalia che mi ma Aliatas di mami, mami, tambetas di me Aliatas di mami, mami, tambetas di me Sata che cazzina, dalia mira na mi culpa Dalia vira romba, dalia che mira mi ma Dalia tas di mame, tomi tam betas di mele Dalia tas di mame, tomi tam betas di mele I quasina, I poras i Dalia Tu Dalia vira rompa, to Dalia che mi ma Evidente, a gente nos programa em herência, a gente conversa com um moderiano bibarro, bibarro, da Holanda. Seu nome está Belinda Benita Martes, ela nasce 21 de março de 1946, na Boneiro, tem um bairro anterior. A gente conversa com ela, a gente tocante e Boneiro de antes, e anterior de antes, e também tocante sua vida, especialmente sua família. Passou, estava na Boneiro para celebrar um encontro grande com o Tatim, di famiglia Wanga di Boneiro. Na extra, nos luz não está sendo trempão para por ser vivo. Nos tem quase 45 anos, está recebendo notícia confiável. E nossa experiência está visto na qualidade de nosso trabalho. Nós estamos aqui no processo com dedicação para nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo de um tempo de hope fake news. E tapar-se com demasiada ocasião para menospreciar a notícia verídica. Mientras que está valorando um sem base, diz passou e está prometido. Pero extra, não te espar nenhum esforço para seguir trazer notícia com boa por confiança. Seja de forma de corante ou forma digital. Riba bo computer. Tem bo telefone e riba bo tablet. Sempre. Nosso programa está em gerência. Havia com um invitado de Holanda. Foi terra frio. Pero dia aqui, terra não está frio, está calor. Me compro. Belinda, bom menino, nosso programa. Mas explico a pergunta de Antriol. Exatamente. Tem bastante tempo, foi Boneiro. Como está a Boneiro Bira? Houve cambio. Houve cambio. Mas chama de houve cambio mesmo. Comparar o tempo com a Holanda aqui na Boneiro. Mas nasce, em verdade, é bairro de Antriol. Antriol para riba. Bom mesa onde nos casta. Aí na mas nasce, mas vai escola na Boneiro também. E mas passa houve minha infância aqui na Boneiro. Estava da houve duche. E tempo aí. Para sombra, na em frente de nós, está viva minha abuela, com a mama, com a tata de minha mama, e mais aí a banda, está viva de parte de minha tata. Minha maior está Marco Martes, sei que minha tata, e minha mama está Paulina Martes Josefa. Na a casa na aia 1933, na Boneiro. Nos tur a nasce na Boneiro, nos sete irmãos. Dois muita homens e cinco muita mulher. Com que? Quem da maior? É um Luiz, não estava também vici, e saíta maior. Depois também Otília, e está viva na Holanda. Depois também Cristina, vou conhecer. Saíta casar com o Papa. Papa Brivo Bastela. Yes. E depois eu segui Virgínia, e depois eu vim Ami,
E depois Filomena e, por último, Marco Júnior. Tem três a falecer, que tá Luiz, Cristina e Marco Júnior a falecer. Então, é uma família bastante grande, você está? Bastante grande, não está. Anto, na Boneiro, e tempo aí, nós estava tá, sempre de nos vicindário, na casa de ser e tanta aí, ou a abuela aqui, ou a outra abuela aí. E me perguntava algo também, boy, com Angeluk. Nos fomos, me acertava de regalos. E no martes. Para que comer o mês? Para sombra, meu abuelo, Francisco José Regales, a casa com Maria Eufemia Martes, que é um irmão de minha abuela, de parte de mamãe de minha tata. Quando foi de matrimônio, ele é nasceu dois filhos, que é Juan Regales e Filomena Regales. Pero e Maria Eufemia a muri young, laga e dos yu na chiquito, anto mi bisabuela, kuta mama di Maria Eufemia, a tuma nang cria. Después de años, ko bisa kwardar na, taboli muri urman di Maria Eufemia, e saita laga dos yu tambe, ku mi bisabuela tuma nang cria tambe, e saita nanta Marco Zapate, e su romanco está Marta Martina. Marco Flanders? Yes, sí. Okay. Anterior, mi bisabuela tuvo una cría, su edad de nieto. Después de tiempo, Franz José Regades, a casa con mi abuela, que está Margarita Agatha Martes. Ante tiempo, allá, casamiento estaba de misa, estaba de hobby importante, pendiente. Entonces, na abay misa, abay casa na misa, com a intenção que depois na lubai gemeente para na casa anterior minha abuela lo abira regales pero nunca na lubai e minha abuela morri também pelo menos eu não posso ser legítimo assim já pero toch para lei não pero para igreja sim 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 assim na coisa vai ou regales também são uma família tem me conhecer diferentes regalos, me conhecer, por exemplo, fechar com jo regalos, com ta toca, botem de outro mano também, botem outro regalos. Sim, well, como botem Patrício, também de regalos, ó. Tite, com Pedrito, Patrício, Pedrito, né? Petronilha, Turendi, né? Toca para não, para explicar, esse aí não está com o escuro, ante outro não está com o claro. Já, exato. Mas não está família de outro? Não está família, sim. Mas sobre isso, não vou mencionar seu nome, Fejaico José Regales, nanta meu primo, nanta eu, de E. Filomena Regales, como você sabe. Nascita carga Regales. Ele que nanta, não coloca mais claro, mas eu a contar-me de mesmo programa, na yeah. Rico, nanta, estava com uma família Helmut, na, yeah. Na Corsol, depois aí, nanta. Não, não, a conhecer. Sim, mas a conta disso aí. Então, é Patrício Regales, né? Tixi. O Pedrito, né? Tá primo de minha tata. Passou para não tata. Tá irmã de José Francisco Regales. Então, não tá primo de minha tata. Ou tem tanque boda, não. Ou tá tem tchatcha, não, aqui, Regales. Você, esse aí também, não né? Explicar-me. Não também, da caiba família de nós, pero com minha provisão, com Leo, ou com cerca, não tá de nós. Como se adianta junto com a família? Para quando acaba o trabalho, o tempo é bonito, está outro. Estava tá outro, boy. Me dá corda com minha abuela, Xoína, casada de Chambi. Estava trabalhando e tempo aí, antes estava em sua tienda chiquito na casa, não? Mas estava bem de mais roupa. Minha tata estava trabalhando na Corsol, na Newport, ela vai trabalhar. Antes ela queria trabalhar na Corsol, no Sena Boneiro. Ora com minha irmã mais grande estava mais chiquito, minha mãe estava em Corsol, e daqui de uma temporada, Corsol, cerca de minha tata. Depois, ora com minha tata tinha vacância, e estava em Boneiro. Mas depois, ora, nós estávamos virar grande. E nós estávamos por aí, Corsol, porque era pouco, então eu estava em Boneiro. Depois, nós estávamos em Boneiro, estávamos em escola em Boneiro. Mas recebi em Boneiro. Ou botava essa conta de trabalho que está assim no Newport? Minha tata a conta que o tempo é hora que ela vai entrar na Corsol, ela vai entrar com 18 anos. Para mim, ela entrar como waiter aí na sobre da Newport, estava também em roupa inglês, não, de Inglaterra.
Tapos tabing einang, andun ang tapos na kaya einang tami. Din yung porta ba din apartamento ng pura kaya din. Si, ang sinay tami, einang, mitata ang sinya papi su Ingles, hopi bo. O ita, trabaho, ita genera suficiente sa so alanta din bong, o po sa ta... Nos no tama da din ni mucho breit, ni nos no tama da din mucho smal, nos tama ta bom, nos tama ta come todo dia, nos tama ta falta de nada, todo dia nos tama ta come. Você tá tem conuco? Nos tama da din conuco, pero dor com itata, no tama ta viva na boneiro, ando nos tama ta preocupar ma chapa conuco. Pero nos tama ta bai conuco di chandi, o xoina mi abuelo dei, nos tama ta bai por visa, casi tura hora, e dia viernes, ora que nós chegamos fora de escola, tudo dia viernes, nós sabemos que temos que vai com o nuco de Miuela, caminha Nancy, com a tante de Agnes Franks, atrás da sua casa, e não estava com o nuco de Miuela, de Chani e Xunina. Tudo dia viernes, tarde, ora que nós chegamos fora de escola, nós sabemos que temos que vai com o nuco para pegar palo. Vai pegar palo. Antônio estava a trair o dia, bom, isso, antes do dia, andou a trair o palo, andou a pôr o cabeça. Para mim, ela ia para dia viernes, noite, para amanhecer dia sábado, para começar a preparar para trair pão, para vender dia sábado e dia domingo. Sobre a décima, estava a trair pão fora de praia, bubu, não sei se é bubu de pão, bubu yanga, estava a trair pão de dia luna até dia viernes. Pero já sabe se não, nem já domingo. Deus me ela estava tendo um trapão para vender com o seu cliente, não. Sim, assim, né? Oh, bom, mas não é encontro de família Wanga. Com Wanga está 30 bolsas de família, precisa? Wanga é... É Reinaldo, Wanga é Chandi. Meu conci, está meu abuelo. Yes, sim. E Chandi é, meu abuelo é, não sabe de mim, está tendo roupa e nome. Não estava de mim. Bastiandi, porque ele tinha roupa e ele traz a mesla. Não estava também Munchandi, sua família, não? Outro da padrino Chandi, outro da Chandia. Então, é muito importante, toch? Como não? Antes de casar também, mesmo coisa. Xoina também, mesmo coisa. Xoina estava a trazer remédio também para a gente. E tempo aí, sim. Remédio de erva, o que é? Remédio de erva. Antes de ver as coisas em sua casa, você tem roupa e muita coisa. Estava de ajuda, não estava no hospital, não estava de brinquedo seca, me comentava o nome de Tom Piqueur, que em paz descanse, também estava de brinquedo, andou para checo de uma caseta também, e tempo é, também é na brinquedo, então meu filho estava a trazer remédio, não. Sim. Assim, né? O Chani traz um bloco também, o que você chama? Chani tem seu eigen design. Ya? Se bom mira na ecura de Santana, riba corgo na weh einan, ecura de Pastorina Playa, anto and the overkant de Raxerots, e se você ir vai de playa na ecura de hospital, eita su eigen design. Lástima, como tem mais roupa duele, com a quebra e parte de hospital, na bastura bloco não é bom. Me avisava que Agnes Franz, Nancy, minha tante estava tendo vida, lo é nosso sede. Ela vai protestando a mim também, junto com Nancy, me estava atacando. Obviamente, não tem noção de que valor e tipo de coisa em ti. Isso aí é verdade, sim, sim. Isso aí está a roupa de ele, sim. Trabalhante ainda, Abelina, da Mireia, trabalhou aqui ou não? Como não? Estava atacando sempre com sua Dimestock, andou com potlo atrás de sua orelha sempre. Eu estava tocando com ele, então passou nos casmes, ele traz os casmes e diferentes casas em praia, ele traz também Rupi Kelder de Santana, ele traz, e casas de Nietzsche Cristiano também, segundo ele, e mesmo traz com seu eigen design. Sim. Então, eu estava trazendo de dia luna para dia viernes, já? Então, eu estava de Rupi e ele estava trazendo de dia. Também estava num contratista de quê? Yes. Nós estava também um arquiteto sem diploma, mas com experiência, sim. Então, hora que chega a casa, toda a noite que chega a casa, com o bom sujeito na turma, tem banda, não? Hora que ele acaba de comer, dá um banho, ele abre uma cama de puxa, boa assim aqui, riba e crasta aí, não.
Anto nós turta ronda né pa sombra mita queredori e samend su lomba ta grava ta no anto nós se tingu grava ta su lomba anto om de beurt cada onda da song da grava ta grava ta anto otina miru mamas grandi un viaja e la que un di crastenci né grava ta su lomba e di ma otina ta como lu boi anda hobis kerpi si boi anda hobis kerki e ora di suela bin saco ta crastei o tira aqui, pero não estava tão grau da sua lomba para nada, boy. Passou uma jambiana, hora que cobra, não estava tão algo, se é duas placas, ou uma placa, mas estava daquela contente com o tempo aí. Então, tinha uma jambiana, chonchandi, passou essa gusta da sua caleta, ambi, não? Então, isso é traco, pode dar, coisa aí, vamos se dar algo. Então, vim cá, trempão. Então, hora que o chão ainda reparar aquela tarde, e também a nossa vai buscar a cena mingi, ou na Deus conosco. Ora, quando nós sabíamos já contente para vai buscar, boy, para sombra. Ora, quando nós vai buscar, está na terra, eu entendi que, pero está vai, um da tênis que banda, outra tênis banda, nós vai casco, né? Então, está comprimando, não peppermint branco, nem no sábado, a bicha manda pica. Manda pica, yes. Yes, e estava a comprar para nós, well, no sábado, gosta, de vai buscar, de um bar, ou na bicha antes, botequim. Não se vai buscar para não sair manga. Deus o nosso, você lembra de pegar com Deus o nosso? De quem é que está? Quem está para vender? De vida? É tempo aí é cinto. Cinto heart, da sua lugar está. Tá? É mesmo que está aí dentro também? Tem se tem pelo minuto agora, preciso bom quem está para ter ainda. Mas estava para ir roupa ainda aí dentro, havia uma família de mim de praia. Essa aqui também foi praia, então eu também bebe aí dentro. Então, ora com... E bebida com essa curva, e também drumi para riba de ecurar de choina com chandia, tem um palo, guatapana, e tem drumi bona. E a maneira que da família de mitata, Chayabi, Lumi Seralanta, conheci. E Romani de Edgar, e assim tu segundos. E aí, a perna, ela cai. Sim, sim, a perna, sim. E a família de mitata. Pelo de consila. Então, e também drumi é bona, ando su cantica preferi, ora que da buraci. Ella se llama Micaela Semper. Esa es su cantica. Ahora, si vos tenés canta, te borracha. Este es un buen de suerte que era ahora con su curva derecha. Lanta cada vez la entró. Pero cinto, ¿cómo viene tu familia de vos? Cinto la familia de parte de mi abuela, de parte de mi tata. Sí. Entonces, es un papá de Nicolás también. Está caído por parte de la familia de mi tata, su mamá. E banda também tinha uma família Nicolás, que eu disse, hoje vinha no saco, de Antriola e banda, tá com a família Nicolás também, passou. Mas eu ia entrevistar, perdão, Juan, então eu disse que o tata tá o Nicolás, o tava tá Antônio. Sim, Antônio Bossi Pueblo. A puta malandra, conhece Antônio Bossi Pueblo? Sim, sim, sim. De quando é mesmo Antônio Bossi Pueblo? Você sabe daquele dor que tava da parte, isso não é duro, não? Mi da quere, a mi da pensa. E quanto a sur, portato, dorsè, da papi duro? Sur, mi da quere, portato, già, da sina, a sina ma conosce. Ma non è precisa famiglia Nicolasi a viva, Ivana? Molta corda, ci spariva di rutlimi prima. Ivana? Eta okay. Di in casa. Ma Isabella eta Isabella? Isabella da bebe banda, nei, sì. Isabella da Nicolasi o no? Isabella da bebe Nicolasi, ma sopra, eta sobrina, sobrina di... De Bossi Pueblo, não? Sim. Estou na casa, na tila, está na mama, e está aqui da pariba de Rutline. Tila com seixo. Estou na tata, estava até 40 anos. Nada, é meu pastor, você está passando pastor, cabelo limpo, assim, aqui. Nada, tem um pouco para a pariba de Rio Grande. Oh, ok, ok. Yeah. Sim, assim, né? Anto maneira temporada. Você. Sim, você. Sim. Anto maneira temporada de outubro, sempre na visita da Orcan, tu nem está preparado. Está preparado. Foi dia 1 de outubro, até 31 de outubro, minha mamãe está tendo rezamento de Rosário na casa. Leonilda, Felida, né? Nantabini, Margarita Wang, né? Miguela Mies, Alex Franz, né? Minha prima, Nantura, vem na casa. Nós era esse rosário, foi dia 1 de outubro, até o dia 31 de outubro. Então, não está bem, não estou, não estou daquela nossa casa, é o último dia,
nanda bay kasko ng stool. Determined. Na ko ni club stool ko niya. No, no, no. Kawal stool. Ang to ora ko turihin di bay, nung sa sera kas, nung sa may drumi na chandi, niwela, nung sa may drumi na. Nung sa may drumi ay nang, pa sobra kwente di orkan, gumesa, to Nancy tambi, Nancy France vitante, tambi tabi ng suyo na, bindrumi na. Yacinta ko Floricita Regales, nang tambi tabi ni, bindrumi na miwela. Hopi hindi din kas. Mainta, ora ko nung sulanta, hindi awat akay, oy, awat akay nung sudurumis. Mainta, ora ko nung sulanta, sulanta, trempansi. Nung sa skucha, pa sobra, ora ko boy, e mener e bubu di pan bini antriol de se pamba mi wela ante ore no se tende kutin skol e dia e si of no antu si e llega bubu llega bisa curandi skol ta yen di awa awe no sa bola de la era pasun din skol no cinco ba skol gente mane awen dia tin metio ko ko awe si Tá conta, ao tá bem, o canta bem. Claro. É hora da casa onde vai na casa, não? Então, é amigo meu irmão, não se vai para bode rei, não vai para que é na, então ele alto. Do baixo. Não se vai para bode rei, não vai. Dia que bisa, dia que bisa. Tem escola, vou me sair, cara, até trai com ti que ver, não se vai, se vou me ester vai. Dia neta de um pique, querência, riba, isso, boas, tem ali cortina cera, cuidem com tapa espil. A minha cilanta tem tempo, né? Sim. Tapa espil, cultura coisa, né? Sim. E mamãe, ela tem um oração, Santa Bárbara Bendita. Bendita, sim, sim, sim. Vou dar uma vez. Mas tem de dizer, não deve ser Santa Bárbara Bendita, sim. Santa Bárbara Bendita. Placa, o tempo, um cocine, ó. Sim, sim. Então, o santo, quando anda a adorar, opina a Venezuela. Mas, sim, sim, sim. Então, era uma mais grande, limitada, Juan Regales, e sei, a mãe, ora que estava mais grande, já era maior de tour, então, ela vai entrar na coxa para mim, e te manda placa para mim, ela, para criar para outra romana, não? Para sua folha de matrimônio, e de dois matrimônios de... de José Francisco Regales aí, a nascer chefe, chefe Martes, com a tata de Josco. Ah, Josco. Sim. Sí. Chefe, Cornelio. Mas tá forte, ó. Que? Double letter. Cornelio, esse é bem consol, daqui da consol, da casa, né? Anto de Suécia, bem Eriqueta. E se não a casa de Dio, e se não está a estimar, porque sobre que hora é um dia de dolor, e tem para ajuda. Então, é o mais chiquito da metade, Marco Martes. Então, e de seu tempo, Juan Regales a dizer que estava em Venezuela. Então, na Venezuela, também estava a mandar sangue para a minha abuela, para seguir, para cuidar, e romana, não? Depois, ela decidiu que queda a Venezuela mês. Ela queda, antes estava também de maneira para visitar quase todos os lunes aqui, ou cada dois lunes, estava também boneiro, com seu barco de fruta. Ela passou só para mim, vendendo fruta. Que mesa de fruta? Sim, sim, sim. Ela estava vendendo fruta na Corsol. Depois, ela foi avião, bem boneiro, antes de largar. Um homem, dois homens de jeito, não tá bem boneiro, eu rico, e barco de fruta, que outro gente não, da trapa, né? Não tá bem boneiro. Ora que chega boneiro, anto Jan Ellis, tava tá tendo um truque grande assim, né? Anto tu costa, fruta que tu costa, e tá pondo de truque de Jan Ellis, anto Jan da terceira anterior. Ora que chega, e né, tá laga cachibacova, banana, mango, tu só de fruta, e tá laga pra nós. Depois também na casa de Josco, né? Para ir para Nantambe. Também. Depois também na casa de Miuela, e tanta Teina, e também ir para Nantambe. Então, não se arranha nos casos, mas não se embora para na Miuela, mas aqui como assim? Sim. É casa de Miuela, é de mama de metade, daqui da Pariba, de... é casa de Lula, de Nancy. Nancy Martes, sim. Espera sim, sim. Assim, né? Muito tempo, não? Rápido, como ela morreu depois da Venezuela, me disse, não, bem bem. Ela morreu, você sabe, ela bem boneiro, para a última vez, estava até a área 1956. Ela bem boneiro. 10 anos só para atender. Ora, sim, pero tá quase. Ai, boy, la cara. Depois, 1956, hora que ela chega,
Depois de um par de dias que não, sua senhora vira malo na Venezuela. Só a casa de Suez na Venezuela. O venezolano. Sim. Sua senhora vira malo, antes de me ser a vai por a Venezuela. E não tem passaporte para sobre o barco, e está vindo vini Bonneiro. É ilegal, tem penetra, tem controle. Não, não, não. Antes de ter o avião, tem ficou só vindo Bonneiro, não tem passaporte. Isso tem bom. Mas agora que o senhor vira mal, eu e o ministério vai na consul na Corsó, então para não ter um passaporte para um dia, para pôr a bola com o avião. Então, me tinha papel de passaporte, dizia, tá para escrever que hora que mês dia que chega Venezuela, está caduca o passaporte. Então, se não ele vai fazer 1956, ele não abriu aqui banda nada mais. Ele morreu em 1968 na Venezuela. Você ia visitar, não? Você família, não? E família, não. Não se tem contato, não. Ultimamente, eu estava a visitar na Macha Hopi mesmo. Para sobrar... Vamos dizer, Hopi tempo vou visitar também. Para sobrar... Segundo a visita, com o meu tio, atrás 32 mil aí na Venezuela. Não, dá uma noite... Não, e me está querendo. Não tem televisão em tempo, né? Não, não tem assim, televisão. Não tem televisão, Caracas, televisão. Não, não, não. Ah, well, não está hobby, pero graças a Deus que tu conheces outro, sim. Tu conheces outro. Na mesa, nós sabemos Bonneiro nunca, a família, não? Ou aquele lugar? Não, aí ele vai Corsó, sim. Corsó, sim, aí ele vai cerca Ninho, da é mama de Joku Fejai, né? Antes ele não sai na mira, sim. Assim, né? A família real é que você acaba na mulher, é fã mesmo. Porque a família descendente não tem aí, mas é fã real. Jô a morir, Fejai a morir, Tichy, Pedrito. Aquele de parte de Charles Regales, tem só ainda. Sim, mais ou menos, para sobra de mês, isso não dá muito de um mês, agora na casa não tem outra família. Então é Regales, é da casa assim. Mas na Venezuela tem óbvio. Então, dor é problema, não é? É dictador, é que não quer barra, é? Esse aí, não sei, houve família com a Buda sali fora de Rui, fora de Venezuela. Que me agora que não sei, na Equador, tinha Peru, tinha Chile, tinha México, tinha Colômbia, houve parte. Também você está querendo manter contato, sim? Sim, não sei contato, não sei contato, não. Não sei contato, não. Sim. Agora que mês, é o último dia na que está, cada vez anda manda punir-me na altura, não? E com a situação aí, não? Sim, sim. Vou para o perfeito, vou para o perfeito. É. Era bom, não tinha um raiz bonariano, não? Mas está possível para por aí a chance para vir back? Por, pero esse é agora que está com a placa. O placa do não tinha, não estava tendo bom, pero tu na placa com a asfalto, por isso a agricultura acaba com o motivo de situação, coisa anda caro. Agora que mês não deve saber que tem cola largo para vai comprar coisas na supermarca para sobrar. Quando está aqui, quando vai suceder de dia nada. Estou bem triste. Sim. Nós estamos conversando a ver de nosso programa gerência com Belinda. Belinda Martins, está de Bonneiro, Bibá, na Holanda. Na Extra, nos luz não está sendo trempão para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para receber notícia confiável. E nossa experiência está visto na qualidade de nosso trabalho. Nós estamos gente o processo com dedicação para nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo um tempo de hope e fake news. E tapar-se com uma demasiada ocasião de menospreciar a notícia verídica. Mientras que você valora um sem base, diz passou e te promete. Pero extra, não te espar nenhum esforço para seguir trazer notícia que você pode confiar. Seja de forma de corrent, ou forma digital. Riba bo computer. Tem bo telefone e riba bo tablet.
sempre algo extra. Nosso programa está a herência, hoje nós temos um invitado de Holanda, mas com raiz aqui na Bonaire. Aqui na Bonaire não nasce, seu nome está Belinda Martins Belinda, Benita Martins Belinda. Nós vamos começar hoje bastante coisas de nós vamos dizer, de, por exemplo, nem na gota traz medo, mas tem um chão de Martins também. Essa aí está mama di auftata di Raimunda uta ha metara do balanta conosce es eminere compulanga eta primo di vitata Marco Martis per amo amore amore sta sì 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 per sopra eta sobrino di miuela sutata vate chiama Josef Roman di miuela Margarita Agata Martis sì Gianni grande sina eta halado sì sì eta halado Então, como seu pipe, agora que está Raimundo, toma over. Raimundo é um pipe massa de comer. Agora sim, está ala, sim, sim, sim. Então, tem a parte ainda de Antriol, que tem especializado em remédio, mas também tem alimento. Também, sim, sim, sim. Também tem um quartier médico aí, banda, que te ajuda ainda. Sim, exatamente. Sim. Sim. Também é o Wanga, o que é o líder da família Wanga, mas explica também que é originalmente foi em Kong, Yanga, Wanga, Gulu. Então, você tem tudo o Biba na rampa de caminho que você vai para a botica Corona. Não? Sim. Se você pensa em algo assim, você vai poder ter caído, queima da topa, quase caído, quase caça, agora tem. Por exemplo, despesa de teatro, oranha, despesa de botica, vai riba. Well, eu também sempre sabia, para o bolo de caia. Estava a viver Petronilha, Todé, Wanga. Esse aí era uma maior de Chandi, Wanga, que também é abuelo. Então, agora, para que parte de teatro, oranha, vem riba, vou estar correndo pouco, vou estar aí, vou estar aí, depois, não? Que está Ernestina. Yanga Wanga, que é a mama de Teresa Evers, e também está Roman de Chandi Wanga, que é também abuelo. Mas depois não traz casa. Vou dizer um tique mais, no mês lado de Ney, vou estar aí Maria Murillo Wanga. Se também está Roman de Chandi, meu abuelo. Então vou seguir correr um pouco, vou estar aí a casa de Chandi, mês. Então, em frente de mim, é um de minha mãe. Eu sigo com o meu pai, eu tenho a casa de Agnes Franz Wanga, que é minha tanta. Sigo com o meu pai para cima, eu tenho a Yaku Ney, Petronilha. Petronilha, sim, mas Petronilha está Wanga, sua mãe está Wanga. Yanga casar com Wanga. Sim, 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 sim. Eu também me lembro quando a minha esposa mira, por exemplo, Gulu, que também tem uma família que eu vim ver em Kong, Pascoal, que está casado depois com Maria. Sim, sim, sim. Wanga. Sim, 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 sim. Sim, sua Maria está numa Petronilha, está o Piruman, não está, não sei não. Pero para ter uma família pequena também, não está a Kiri? Não, é pequena, que está aí para sobre o Yudi Maria, e Maria, a casa com Pascoal, sou o mulher mais grande, a casa com um pequeno. Sim. Mas não havia viva com saúde esse tempo. Mas o tempo não era Huichi? Huichi não é pequeno, não? Huichi não é pequeno, não é pequeno, não é pequeno. Sim, Huichi. Huichi está pequeno. Sim, Huichi está pequeno. Você está indo de Jaibana mesmo? De Dempariba, não é mesmo? Sim, sim. Para mim é de Goi pequeno, não é? Goi está aí, Goi? Me que saco está aí de Goi, está? Sim, sim, me que saco está aí de Goi. Sim, botar de goi goi da queima carbão. Yes. Yes. Isso conosco na aí. Ora, você lanta, bom, tem mais para ir para México. Você está tendo uma relação também com o bairro México aí, né? Você está, um tique, não? Agora que tem casa e pueblo, pegar aí. Sim. Mas antes, México, então, tem mais para ir. Eu lembro que é México Bio. Aham. Você está tendo um bom contato aí, né? Você não está aí, Martes, né? Sim, botar um pouco Martes, mas não tem roupa e o petino de.
de Martes nem para bisa. Não chegamos ali, não. Nos conuco, caminha Agnes nes e França traz o casa e na ida nos conuco e nos abaímos tanto. Tiora nos vai é um de Rebeca Wanga. Nos vai e não tá, mas é que já tô um pouco mais para riba, não? Sempre quero botar passa pedrito, né? Pedrito regales, né? Do tabai. Pero me dá corda agora aqui, mas já. Me dá corda bom para sombra antes a mim. Cofita Martes Wanga, fita que estava casado de Henke. Amigo né? Sim, amigo né? Tá tendo que ir com Nuku, que é da cerca Machi Beca, não estava aí em mim. Tá tendo que ir com a Ana para acompanhar Machi Beca. Assim, né? Sim. Assim, né? Pero não estava tá vivo, mas já contente, boy. Nós não estava a ter nem hobby braid, nem hobby smile. Que não é como muito, que ainda tinha estava da bolsa de divertição. Well, não estava da, não estava da bem longa, pero cerca nos prima na mis. Outra hora lá nos visa com nos vai cerca mi tanta queta, que tem na casa de mi well da parte de mi tata, anto é nenda bem rosa com Franz. Logo da outra hora Franz e Romano de Rosa Martinez Martes, Jos com ele. Anto eta bien nan, anto nos tres tabay nga na kasi mi wela ina. Anto otro ora nos sabay na Nancy Franz mi tanta e nos sabay e nan. Anto eta ke prima na ino sa unga of na kasi mi wela. Nos sabay ta unga aki na bonet di sa Malbu. Nos sabay ta unga Malbu. Mucho muy na Malbu. Kompalaga nos sabay ta. No no no. Nos sabay ta unga Malbu, nos sabay ta bula kabuya, nos sabay ta tra kapo. Nós estava da tráfico e flambeio na de palo de caduche. Nós estava da subito sorte de palo que tem de barrio. Subito. São cats balda menos. Cats balda menos estava da hunga e nós estava da hunga. Cabuia também o pone a tua bula. Porque mesmo hisse a tua bula. Nós estava da tra garoche que é will na de tapa de bleque. Também não estava atrás, então Rosa, minha prima, estava tá bom de jeito, coisa aí, não? Ela põe com a bira, a Wilda bira, ela põe com a pita também, assim não estava a correr. Sim. Mas também tem um popchi com a idade, você está? Estava tem um popchi também, não estava atrás, popchi de bota também, com o cabelo de cabuia. Não estava a coça popchi também, boy. Mas não estava satisfeito com o que não estava de tempo com ele. Agora, meu irmão, mãe, não está tem tempo, óbvio, de boato, não está com graça tempo. Imponer o jeito que acabei de cabuia. Mas como muito não é antes, não está aqui contente com o Tiki. Com o Kiko com o Nanti, sim, sim. No sábado passa mais a bom mês. Então, me dá corda, no sábado tem erreio em baixo, tem água, botava para você para certa coisa, mas tem barco, estava passando um menino para uma vez. Ande estava da correr bem de água. Ando só comprar lata de água, então vou ter ido na... Se eu botar barriga em casa, vou ter ido. Assim, né? Ao posto? Minha não sabe de onde também que água, mas eu estava da passar bem, sim. Porque está um depósito para lata. Mas para lá, tem tempo que ainda você teve que água na posto ou na você tem rei no barco? Não, não, não. Você tem rei com barco, então a mineira estava da passar bem de água. Sim. Assim, né? Não estava da... Sim, demais. E minha abuela... Xoína estava a trazer bolo para diferente gente, não? Para sobre se tinha um casamento, então ele não tinha de casa, não tinha vindo a sua casa, me ajuda para bater bolo, não? Para ser tempo, não tinha mesa, que coisa que ele vendia. Então era família, está bem, está sim, está ajuda. Então, sim. Assim, então, tra bolo de forno, não? De antes, aí. Agora, quando anda a dona, bolo de envelope, outro bloco. Como larga, então não sabei cinta. Ah, sempre a minha mama, sempre está corda. Não sabei cinta, passou homem de bird, e saque de uma belinda, e sou o último rubinho, e saí para cá, assim, né? Na minha vela, sim. Então, hora de recebimento, boy, também me dava da gusto, mas recebi na Moneiro. Então, hora de recebimento. Mas agora é bom, né? Me está corda, claro, claro, para sombra. Está quem estava da cor alto aí na meia anterior. Está dói. Da queixa, tá na doce me da corda. Então, me tanta para com a minha madrina e dia meinte, mas no sábado recebi sempre, mas já sabe meinta, então tarde da conforma.
Sim. Para receber na praia. Mas recebi na praia. So, tá, 55 sim. Na tra, em missa de anterior. Sim. Sou missa também, sou meio comum. Sim. Mas recebi na praia. Mas recebi na praia. Anto, me te acorda lá. Passou para botar, tenho que preparar bom. Anto, o dia é já bem, botar a metade dia de escola. Botar bem em casa. Bom, bom, ir nada, nem bom pai, nada, bom, nem bom de preparação, nada, não comida, vou ter baile em Bocamber, não o rosário, vou ter sinteres rosário em Camber, até já sabe, me inta, e agora eu vou ir bom pai, com o cos, nem com o tabisti. Anto, bom, não se sali missa, tu cos, para o ar, passou doido, vai ir para o coende, bolo em busca, bolo em busca. Anto, era amigo, me tanta, que te parar assim aqui na porta de missa, desse aí, abini um frater. Me quero da cachimba. Ah, frate, cachimba vinha, então. Me por aí, vou sair em casa, vou sair daqui, não sei com ninguém, não, para sombra, não sei o que é dependente, para sombra, dói também, busca nós. Então, Jesus vai dói, aí chega, não se vai em casa. Ora, vou ir a casa, chocolate com palefe, desse pouco rato, na outra parte, buque de missa, para sombra, também, tenho canta na casa, eu recantinha de missa, entre outros, o santo altar, com a angela da guarda. Tu para para cantiga ainda? Me dá para dizer, sim, dá para dizer. Ela pida para falar a geração atual, entende, não? O santo altar, cu angel nanta guarda. Tei. Me sabe, sim, pero minha é letra, não? Me dá cantiga, pero sei, me dá corda, claro. Tem para cantiga. Tá, bimia won, drenta bo coração, mi bom Jesus. Esposo de minha alma. Sim, né? Bonita antiga. Sim. Como é que sabe? Você me ensinou anterior, eu também te acordo. Ah, não sei de pastor. Sim, dele em outubro, está de bonita cantica, não? É cantica mesmo de luna de outubro, luna de outubro, sim. Luna de flor, qualquer coisa. Sim, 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 sim. Luna de outubro, luna de flor. Luna de graça e de esplendor. Sim, essa é a pintura e a pintura é a cerca. Vamos aqui também, eu tenho uma antiga de Mama Maria, não? Mama e de Tur Clemência. Mama da Gustavo, você está me chamando Mama e de Tur Clemência. Vamos tocar um duo e canta com aquela que eu quero. Ah, é sim, boa ideia. Está um pouco esse, para já. Sim, não. Tudo é checo único, o que está? Vai compreender, vai? Anto a ovo está para ver o que cantei que a Virgem antes toda a luna não sabe como é bom se bom se parar, já antes dia minha mamã te lava panha antes tem outro dia que te estrica, pero me dá corda preciso que dia antes dia o momento que te para estrica e te canta su cantei que a Virgem a mamã e ainda tur clemência tur cantei que a Virgem mamã mais pura sim seja comida Maria tur cantei que neta canta sim os que não tem o pico católico. Sim, tem ainda, me dá católico. Sim, tem ainda. Como se fosse uma missa todo dia domingo? Na Holanda, me dá missa todo dia domingo. Me dá canta de cor também. Ah, ok. Sim, sim, sim. Me dá canta de cor. Ora, mas topo cubo, para o dia passar, outro ponto me acordava, não sei se me acordava, Filomena, Vinci. Ah, sim, sim, sim. Vinci, sobre é que dá, por isso também, último na Bonaire, por isso, não? Sim. Vinci estava da aiuta a Ceci Maria Luisa. Sì, una pastorina. Una pastorina. Quindi, quando ti sei spesso in relazione con la moto, vai a Misa in Anna o vai a Fibonero temprano? Ma vai a Trempan. Vai a Trempan, Fibonero, ora che Misa non cabe trahi ainda. Sì, ma vai. Però, dopo che ora come Fibonero, mi vai a Misa in Anna, mi vai a Emi, mi vai a Playa anche. Sì. Ogni opinione da come religione, a voi sente bene necessità? No, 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 mi te segui con te. E se mi maggiore non donami fuori di casa, mi te segui, mi te segui. Qua scuola vai? Ma vai a scuola na playa, ma vai te con terza classe na Bonaire. Perciò di spesso non si vai vivo a Corso. Di come si vai vivo a Corso? Non si vive a Corso, perciò era un mando di mia Cristina, stava da sentir male, e stava hoping a doctrine, no? Antore non si dice di vai viva Corso. Non si viva Corso na aia di 55. Antore ma si vive scuola na Corso. Chi scuola? Quale scuola? Ma vai scuola na Santa Rosa, se non si viva na Santa Rosa, ma vai scuola na Santa Rosa. Sì. Con te vada proprio adattato, se vuoi vivere con quei bing di 56, 9 anni?
blantra bonera. Ma sì. O tagliamo la corsou completamente, otro isla, otro gente, otro mucha. Uh-huh. Come adattare un es? Bom, na di primo lugar boy, non so vai con un avion, come tava tin hope miedo di je. Non so piari mo già sabra, pa sopra e avion it da do sabato bien bonero, alla blanca, anto con the easel. Nanta bira passa riba di nos cas pa nan bai corso, no? Ora con alla blanca, tama se stil. Ora con the easel, ton bocincia formal e ta hasi din laire, no so ti mas miedo di je. Pa colma to uno sa bai corso, ta bai den the easel. Então, está morto, quando tanto tempo está dura, roupa e basta, não tem nem hora que cortar em 10 minutos para chegar para o negro. Boy, morto, quando está. Não se vai à escola na Santa Rosa, mas de primeiro, me tem problema na escola sobre aqui no sábado, escrevi recto. Recto, ora eu com a sua, eu escrevi suíno. Então, tem roupa problema que eu sei. Mas depois, já começa. A mim bagay na Santa Rosa bay bom, pero tin biabo tin guwa kay muchi Santa Rosa nay pa so wala nanta gusta. Bringa ti ora. Mhm. Si. Pero tama ta dusi si. Ke ba school di Sir tame? School di Sir, so katoliko ko ta ba yama St. Joseph. Mhm. School, si. Ando pega ko neta di internata ambi di muchi nang werfo no. Pegay sa ita ta sa St. Joseph. Per ti tempo posso tata tatrano in Newport. Etava tatrano in Newport. Andava da queda de Newport, ora si viva qua solo e risiela sali fin Newport vina ca cerca nos. Tocchi un po' andriano a tra Newport, posso andare in contatto con ma se ne ho tra ira. Sì, non stava da in contatto con gente di Rincon. Da ti un gudanta per chiama Peru, ma c'ha amico di mia tata. Da ti un gudanta ma Fincio Santiago. E sei tambe, di sua natura, bago pensione a vivere a Bonero. Ti ho detto, Sean Fianza, le sei mai interviste e ta viva, come ti ricordo, vale? Stein Reichney, sei ta chiama Sean Fianza, la viva è data alto, che ta di rincuenta, ta te la quanta uovi con non attra, e non ta ti intasso, ma di rincuon Roberto Beaumont. Ok, sì, ta ti intasso, o piende, o piende, o piende, sì, sì. Anto mi tati un tio tambe romano di mi tata, Cornes, Nene Martes, tambe trana in Newport. E sei nan tambe di mi Nene Culi. Nene Culi? Culi, sì, sì, sì. Quello da Culi? Culi, sì. E sei, ma tende che tambe scuola con mio abuelo, Francisco Regale, sei. Per mi non allanta con ese mio abuelo, sì. Però ora come per mascherani, capa scuola, come vai con il video ribellino? Per me back con Nero? Non sapevi, non sapevi, è promibia, è 55, non sapevi ni con Nero back na 1963, anto, ma che da con Nero 4 anni, na 1967, ma vai tra, na corso, ma vivo corso back. So, sì. Da che trabocco? Ma vai tra, na Santa Elizabeth, come infermiera. Sì. Che trabocco? Ma tra 20 anni, pa non. Che esperienza non ti ha trattato in ospedale, con tanto proprio più bianco animale, con tanto muri, che esperienza non ti ha di tempo? E tempo, ah, è via, vuoi accostumare, sì, vuoi accostumare. Se vuoi fare un lavoro con amore, vuoi accostumare, sopra la mia amore è la base di tutto. Sì. E se non ti ha trattato strano anche, è tempo, sì. Sì, quindi tutto è stato bene, comparato con ora qui. Também sabe sair claramente. Ah, o hospital de Corso é um lugar moderno, cerco, e tempo de tatim. Mas tatim é classe, essa classe é clássico com ele. Sim, estava tatim. Estava tatim, essa classe, não estava tatim especial. Então, eu estava tatim, tuída classe A, tuída classe B. Eu estava tatim, então, derda classe, e não de PP card. Não, não é pobre. Ja, yeah, espero da tiende u da pobre pero toch na da da paga si. Si, na mesa da. Sei da sala of. Es una di special, te voso den camber, como erco como telefon. Na afdeling B ku A, buta haya kama di dos persona. Si. Ma drumina A, un bia ma drumina B, un bia pa motivo ku di mi trabono ospital, no sabe da in tuinde class. Si vo che erste class, buta paga, buta pagario, buta nye. E te pita, o senhor não está no hospital não? Sim, o senhor ainda tem. Mas entendeu, como é que o senhor é envolvido? Não pensa, não pensa nunca de vir ao senhor? Não, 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 isso aí, você não pensa nunca. Não. Com a drenda comendo tudo, agora vai. Tudo agora vai, boy.
Como está imaginando esse trabalho de um hospital, mas depois pode ter atendido algo também morir, com o saco, o não recuperar, vai morir, por tal, tal, dizer que ainda não está morrendo, ou vai morrer. E você como dele com ele, Belinda? Mas tu hopi da situação aí que você ser com ele, que estava morrendo. Hopi, mas é hopi. Foi doloroso, não? Mas é hopi mesmo. Sim, passou para te enviar, que eu tenho que chamar. Boca bem, mas o doutor Bissauel ainda a falecer e tem que vir constatar, não? Então, de mesmo tem que chamar minha família, não? Você sabe como está a papia com ela, você sabe como tem que, agora na chega, como está, você sabe? Papia com ela, você tem que consolar ela também, tem hora, você sabe, diferente bem, você tem que consolar ela. Assim, né, que, já, mas você está acostumado. Bom, não é estranho mirar, eu sabe, né, não é de mais ou menos morto, não? Porque está o espírito de um hospital e passou, que está, ou bem, ele é morrido, mas eu vendo, mas eu vendo. Nunca vou soltar topo com um estranho. Tem que ter hora, assim, de maneira móvel. Se ontem tem que ter, como está acorda, me solta na guarda, assim, aqui, à noite, me só. Sinta, assim, aqui, aí na Santa Teresita, sinta. Abre o voo, assim, de uma mesma maneira, pouco suerte passa, assim, aqui. Mas me não sente medo, mas que dá a um. Então, você sabe quem a morrer se caminha no sanatório? Dom Carlos. O calo de Playboy. Sim. Calo. Ora, vai traje na manhã. Sim. Ele morreu sem caminho na Santa Teresita. Você tinha algum contato com ele no último dia na de subida? Sim, ora, mas ele estava bom bem, estava na amputada tudo subia, né? Ele estava correndo em rolstool, ele estava da manhã no rolstool. Então, já estava conversando conosco. Sim. Por onde morreu? Você se chama pastor também, para São Antônio? Ou se não, você está na mesa? Que ofta com a tua família? Well, hope e bia, não sabe da Yampa, sou quase a maioria ainda que está bem, estava católico. O mesa, e tem pé, da hope ainda está bem, a maioria estava católico. Anteori, nada pedi, da puta bisa e família, nada, disse assim, ué, ok, lá que do neno, mas o Santo Olho, qual é o dia, andamos assim com salve. Anto dune, outra da duna, pastor também, eu sou sempre tem um pastor de hospital também. Só tem capel, anto era pastor também, eu tenho ainda com no católico, que chama seu dominei também, passa também, tá ok. Sim. Pero eu preciso medo de morto, me dá tim. Morto não dá assim, bom nada. Já. Tá ainda vivo, sim. Pero depois, papai foi de hospital, papai foi para a Holanda? Sim, depois foi para a Holanda. Também queria estar de hospital? Não. Ora mai ega Holanda vino a betra pasu ama baik miu net miu ka mai si dosanya anteri bidi etem benta manera awora ki botai opfang ka buyu anteri ma disi di no mita ke da kas mita bibe di loke ku mita haya pasu bra mi keta na kas mi mes kuida miu pa ora ke ega fi skol pa mi teba mi va e op yo amor yo mai yo amor si yo amor anteri ma disi di mita keda pasu studio ena ma keda ela saca minha cara. Ela estudia aqui lá. Ela estudia. Estudia bom, ela vai em HBO, depois ela vai em Landmacht, ela traz na Landmacht, ela vira oficier na Landmacht, depois JC é de
Eta poni lanto marto banda. Pero el sinya hopi ko sir. Kosu nama to? Demis Clemens Maria Martes. Si. Anto el abandona lanto marto pero te ting hopi ko que el sinya sir kana. So ede la hal suray bo es tu sorto. Y fuera de sei el estudia na Leeds Universiteit como analyst. Anto disuese el etapa da duna e militar na kuting kubay na iurlots kabit na kami na ting problema na anto etapa da duna lesa e militar na ora ke sangra na yega ay na kunan ting ku bay sangra ke kosne si después ela ba e promovia ela ba Iraq tambe ela ba Iraq ela ke na da kiri tres luna después etapa da bay ku marina etapa na tapa da bay e parte caminha com o tan pirata na da bewa pirata parte africana sim assim né agora que tá tra como analista de um hospital no Brana de Nah tá bota bota wela também sim e tem 300 de James anto me tem 2 an genomen né porque se dá boa Tabiba, mi tabiba na Rotterdam, ma che de Rotterdam fi die, ma llega Den Haag, de suma bi Rotterdam, ma che de Rotterdam te ko awi. Rotterdam del lugar yeni antiano. Di hopi, sì, sì. Sì, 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 tambi, sì. Sotto sì. Topa otro, ofta? Sì, non se topa, non se topa con otro, sì. Así, ne. Anto mi usi tabiba na otro parte working. Ti, no, gispa foi Rotterdam, però no pegar com isso. Sì. Eu não penso nunca de portar para onde eu vou para vir back para vir na boa Isla Belinda. Boa, me tem ganas de vir, verdade. Pero também me pensa, a gente tem que não, me eu tenho não, boa. Aí não sou cerca outro, pero tu dia não sei comunicação com outro. Se me era sentir um cosco também à noite. Me bela, me sei, boa. Eu não te senti bom, me te senti algo, né? Mas me vai ser bem cerca, bom. Quero que você ok, pero que você não, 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 me se lo so. Mas você também tá bem, agora que me disse, sim. Yeah. Assim, né? Yeah. Tem um descendente lá na Holanda, está difícil, well, para o... Para o quebrou bem aqui na Holanda. Yeah, yeah, yeah. Ah, mas você, se me bem bonero, me tá querendo, eu tenho que vai de casa aqui, no, direto, não? Sim, não, não, tá muito duro aí, não? Duro, duro em Iopia. Sim, me tá duro em Iopia, pero você vai contar a parte para Day Boy. Yeah. Yeah, assim, né? Yeah. Bom, a senhora chega. Ok. Agora chega net. Net, tá yeah. Suficiente para pôr conta. Tudo que eu quero conta. Ainda tem mais. Sí, bom, mas eu me sei porque me dou suja. A outra, como outra maneira, tá tractor e assim, não, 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 ainda tractor e assim. E agora chega, me tem cu. Já, me tá compreendendo. Se reprogramar para contar, eu vou vir, sim. Sim, me tá bem. Me tá contento. Para desogar o coração do canto passado. Yeah. O bem, porque tem coisa que é importante, porque não é que está. Compilada. Vai que me reprograma aqui na Holanda? Claro, boy. Ou, está bom, Iriano, me está todo. Ou, vamos essa dengê. Bom, Melinda, danke por estar aqui no nosso programa. Me também, tá chamado danke, boy, para a oportunidade com a Adonami. Então, eu estou lendo o programa Herência, abro o seu papo com Belinda Benita Martes.